Bem, pessoal, vamos analisar essa movimentação da BTC nos últimos segundos, né? Já ofertei o um sinal na sala de sinais. Nessa agulhada, eu dei um sinal, nessa outra agulhada, eu dei outro sinal. Agora, a BTC está acumulando aqui no patamar da própria VWAP, que exerce uma natural força gravitacional nos outros time frames. Aqui eu trouxe cinco minutos no intraday. Nos outros time frames, segue vigente a, o nosso padrão de acumulação aqui no diário. A BTC segue respeitando, mesmo com a força toda dessa agulhada que levou ela para a mínima em 29.965. O corpo real segue respeitando a mediana do canal de Keltner. Na projeção, a nebulosidade segue abrindo a chamada boca de jacaré. Vou até despoluir aqui para a gente ver com clareza. Olha aqui. Mesmo com toda a violência dessa agulhada, a linha superior ficou mais emborcada para cima. Ou seja, a espessura esverdeada só demonstra que os compradores estão no total controle da BTC. Daqui a pouco eu volto, vou fazer ETH, Polkadot, Kusama e quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.